emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Completíssimo. É um orgulho para todos nós recebermos em Simões Filho. Pessoal do alto nível, que é a fantástica primeira.
acompanha o show. Vamos para o dispositivo agora para o refúgio. É que tem muita criança atrás. Uma vida para sempre com vocês. Até o prefeito, é o pastor grande. Sol para cada um. Parabéns, Marisa, no fim. Um abraço para esse grande rolo negro. Chaça, branco e Mofi. Ali ao lado do presidente da Câmara. Gigante Del, que eu tenho sorriso. Cadê o Rolando de Amadeu, meu abraço especial. Evento Invenção, Banda 2, Encheio Novo, do bairro. A diretora é Dilma Oliveira Santos. Nosso abraço especial. Vice, Robson Santos de Souza.